Boa noite, seja muito bem-vindo ao webinário Arc Expert. Eu sou o Pisani e nessa apresentação, que não vai demorar muito, eu prometo para você que vou tentar ser o mais sucinto possível. Eu vou trazer uma forma fantástica, totalmente diferente, que quebra assim total o status quo, tá? É muito mais simples do que o que a gente imagina, para você conseguir realizar o seu grande sonho de se tornar um arquiteto de soluções ou de software. E mesmo que você não queira sair da tua área, queira continuar, por exemplo, como um desenvolvedor, mas queira aumentar sua relevância profissional, se tornar um dos mais relevantes da sua empresa, esse webinário foi feito sob medida para você, porque a gente vai trazer uma série de dicas que vão ajudar você a conquistar esse objetivo. Provavelmente parece bom demais para ser verdade, e eu certamente pensaria assim também, se eu não tivesse vivenciado tantas e tantas vezes o resultado extraordinário que essas técnicas têm. E é incrível que não tem nada a ver com o que a gente pensa em relação a certificações, MBAs, é algo realmente muito mais simples. Fico curioso? Então, vem com a gente! Aqui, eu certamente sou como você. Eu comecei minha carreira há mais de 26 anos atrás, como desenvolvedor, era um menino do interior, vim aqui para São Paulo com sonhos de construir uma carreira na área de TI. E depois de um determinado tempo trabalhando aí com a área de desenvolvimento, começou a me aguçar a vontade de se tornar um arquiteto. Mas parecia algo assim impossível para mim. Eu era um menino que nem faculdade tinha, né? Eu já tinha idade para ter faculdade, mas eu ainda não tinha, né? Eu não tinha nem começado uma universidade. E já estava trabalhando. Eu trabalhava, trabalhava, trabalhava todo o tempo que sobrava, eu estudava, estudava tudo que dava para estudar. Afinal de contas, né, o tempo acabava sendo bem escasso também, eu pegava metrô, era bem complicado para mim no comecinho. Embora a vida do paulistano não seja nada fácil nem hoje em dia, né? Mas de qualquer forma, o tempo sempre foi um problema grande para mim. E eu estudava muito, mas a arquitetura parecia algo muito distante, muito difícil de ser atingido. Eu achava, e achava de verdade, que para conseguir me tornar um arquiteto, eu precisava ter certificações, várias certificações técnicas, precisava ter um MBA, precisava estudar muito, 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 e era o conhecimento técnico que contava. Eu achava isso na minha cabeça, era simplesmente isso que fazia, né, que poderia fazer com que eu me tornasse um arquiteto. Então foi aí que eu comecei uma faculdade. Eu comecei a fazer uma faculdade, uma universidade. Eu já era sênior na área, já tinha acho que 7 anos, 8 anos de área, então eu já tinha bastante experiência na área. Falei, bom, vou começar uma faculdade, comecei a fazer uma faculdade. Mas aí eu ficava pensando, poxa, para me tornar um arquiteto vai demorar mais 4 anos para me formar, para depois eu fazer um MBA que custava caríssimo na época, ainda é muito caro, mas na época era muito mais caro. Para só então eu começar a tentar os primeiros trabalhos ali como arquiteto, era assim que eu pensava, tá? E o que acabou acontecendo, né, a grande virada aí foi o seguinte: um belo dia em casa, né, um evento familiar ali, a gente teve um churrasco que estava acontecendo em casa, e um amigo meu, um grande amigo meu, familiar também, que já era arquiteto e, poxa, ele é meu mentor. Eu me espelhava muito nele, né, eu sempre tentava pegar dicas com ele, por isso que eu considero ele meu mentor, e ele me ajudou de verdade. E a principal ajuda que ele me deu foram essas palavras. Para você se tornar um arquiteto, não adianta só você estudar, estudar, estudar e ter conhecimento técnico. Você precisa sair fora da sua zona de conforto. Você precisa começar a pensar como um arquiteto e precisa começar a tentar a sorte. Essas palavras mudaram totalmente o meu racional, a minha forma de pensar e de agir também. Então, a partir disso, né, eu já estudava muito padrões de projetos, padrões de arquiteturas, eu comecei a tentar arrumar um trabalho na área. E eu fui atrás, mandava currículo. E só que assim, uma das coisas que eu tenho, todo mundo que me conhece sabe disso, eu não minto. E eu não queria mentir no meu currículo, não queria colocar no meu currículo uma informação do tipo, ah, eu já tenho experiência na área como arquiteto. Eu ia me queimar, eu sabia disso, que, né, mentira tem perna curta, não adianta. E eu ia me queimar. Então o que que eu fiz? Eu não coloquei esse tipo de informação no meu currículo. Eu colocava que eu era desenvolvedor, analista desenvolvedor, que era o que eu era realmente na época, né? E as empresas sequer me chamavam para a primeira entrevista. Foi uma época assim muito frustrante para mim. Eu fiquei bastante chateado e eu ficava ali, cara, quebrando a cabeça. Meu Deus, o que que eu vou fazer para conseguir a minha primeira oportunidade como arquiteto? O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Ninguém me chamava, ninguém me chamava. E aí eu saquei que ou eu ia ficar insistindo até pegar um trabalho mais ou menos ali para começar, ou eu ia ter que fazer alguma coisa. Eu não queria esperar me formar para depois fazer pós-graduação, né, e tentar com aqueles títulos conquistar o meu primeiro trabalho. O que que eu comecei a fazer? Eu comecei a aplicar os conceitos de arquitetura, o mindset de arquitetura, dentro da minha empresa. Para os negócios ali da própria companhia, era uma fábrica de software na época, e eu tinha bastante liberdade. Eu conseguia navegar ali entre os projetos e conseguia, de certa maneira, dar opiniões. Então eu comecei a colocar pontos de arquitetura, comecei a colocar desenhos, definições de arquitetura nos projetos. E olha que coisa interessante, depois disso eu passei a ter efetivamente experiência como um arquiteto.
Eu podia colocar no meu currículo que eu tinha trabalhado como arquiteto. E, de novo, não menti. Eu coloquei que eu trabalhei como arquiteto. Eu não tinha o papel de arquiteto efetivamente, mas eu atuava como um. Eu fazia definições de arquitetura. E era verdade, era íntegro, né? E aí o que aconteceu foi o seguinte: eu passei uma entrevista, fui bem, né? Trabalhei ali padrões de projetos, abordagens arquiteturais, expliquei tudo na lousa ali para as pessoas. Foi um processo seletivo super complicado, né? Mas eu consegui ser chamado. Eu passei nesse processo seletivo. E quando estavam ali acabando os dias, né, de prazo que eu tinha dado para a empresa, para começar na outra empresa, né, para começar no emprego novo, a empresa que eu estava, ela não quis que eu saísse. Ela me segurou, ela me manteve. Falou: não, não, a gente quer que você fique aqui. E, inclusive, eles me deram uma área de arquitetura. A empresa não tinha uma área de arquitetura. Para me manter na empresa, eles criaram uma área de arquitetura e me deram. Foi uma época muito legal, eu cresci muito lá dentro, muito, muito, muito mesmo. E nesse processo, eu cheguei a me desenvolver muito, e eu cheguei a ter uma equipe com mais de 30 pessoas. E aí acabou acontecendo uma coisa muito curiosa comigo, né? Com essa equipe muito grande, eu precisava soltar um pouquinho o osso, largar um pouquinho o técnico, e entrar mais no detalhe de ajudar as pessoas, a formar as pessoas a se tornarem também arquitetos, se tornarem líderes técnicos. Então eu comecei a ajudar os profissionais que estavam ali comigo, e eu descobri que essa era a minha grande paixão, que eu gostava ainda mais de ajudar as pessoas, né, principalmente indo para o ramo de arquitetura, né, indo para essa área. Cara, era a minha grande paixão. Eu descobri que eu amava fazer isso, ainda mais do que definição de arquitetura, pensar nesses padrões, em práticas, em tecnologia. Ainda mais do que isso, o que eu mais gostava era efetivamente de ajudar as pessoas a trabalharem com arquitetura. E a partir dessa empresa, eu não saí mais da área de arquitetura. Hoje eu já somo mais de 13 anos só trabalhando com arquitetura. Tá? E dentro da área de arquitetura, eu exerci praticamente todos os papéis. Eu já fui arquiteto de soluções, de software corporativo, já fui coordenador de time de arquitetura, já fui gerente de arquitetura, já fui head de arquitetura. E hoje também a empresa, né, a ARC, ela é totalmente focada em arquitetura. Então é interessante, eu não saí mais disso, tenho mais de 13 anos só com arquitetura. Praticamente metade do meu tempo, né, de experiência em TI é com arquitetura. E o que é curioso é que depois de tudo isso, o que eu acabei descobrindo é que a minha grande paixão, além da área de arquitetura, era ajudar as pessoas a entrarem na área de arquitetura. É porque tem pouco arquiteto no mercado, parece que tem muito, parece que são poucas as oportunidades, mas a verdade é que tem pouco arquiteto no mercado brasileiro. Tem pouco. Você olha para as empresas malemar sabem o que é um arquiteto, o papel do arquiteto. O próprio arquiteto às vezes entra e não sabe exatamente o que fazer, como desempenhar o papel dele. Acaba colocando o cara para fazer CRUD. Então assim, acho que isso começou a me irritar tanto, né, de ver o papel ser usado da maneira totalmente errada, que eu resolvi começar a ajudar as pessoas a aprenderem arquitetura, aprenderem a trabalhar com arquitetura, pensarem, agirem como arquitetos. E isso acabou sendo aí a minha nova grande paixão. Eu criei um canal no YouTube e hoje eu estou aqui dividindo com você esse conteúdo adicional sobre arquitetura. E você deve estar se perguntando, né? Bom, tá bom, mas o que você fez, afinal, né, para conseguir ali sua primeira oportunidade, né, naquela empresa, naquela consultoria? O que você fez para conseguir? Bom, eu vou dividir com vocês cinco grandes sacadas. Essas cinco grandes sacadas foram o meu norte, tá? E eu acredito que com elas você consegue sair daqui já aplicando elas e consegue sair tendo resultado na tua carreira. Você vai melhorar como profissional, mesmo que você não se torne um arquiteto. Você certamente vai se tornar um profissional muito melhor, muito mais relevante. E se você está mirando para arquitetura, essas cinco dicas foi o que eu usei e certamente vão levar você também para o próximo nível. Tá bom? Então vamos lá, vamos falar de uma por uma. A primeira delas é visão holística. O que é visão holística? É você conseguir olhar para todas as áreas da empresa. É você começar a olhar para estratégia da companhia, para onde que a companhia está querendo ir. Né? Quando o presidente vai lá na frente falar, o presidente, o CIO, o CTO, vai lá na frente falar, ouvir o que o cara está falando. Mas ouvir mesmo. Não entra por um ouvido e sai pelo outro. É anotar, é entender a estratégia. É querer fazer parte desse negócio, né? É tentar sentir aquilo como se fosse um negócio seu. É até um conceito que depois de um tempo surgiu, que é o ownership. E é interessante, naquela época eu já pensava assim, isso faz parte da visão holística. Se você olhar para o negócio, olhar para todas as áreas da empresa, como se a empresa fosse sua, né? Se você tiver um pensamento de que é como se a empresa fosse literalmente tua, e entrar ali no detalhe, conversar com as pessoas, inclusive a gente tem um conteúdo sobre visão holística no canal do YouTube, gratuito, tá? Eu recomendo que você assista depois dessa palestra. É um conteúdo muito bom, embora não seja recordista de likes e comentários, mas é um conteúdo que faz a diferença, fez para mim e certamente vai fazer para você também, tá bom? Então, a primeira coisa é você conseguir ter uma visão ampla, holística, uma visão de todas as áreas, das preocupações de cada área. Porque é só com a visão das preocupações, dos objetivos, dos planos de cada área, que você vai conseguir fazer um bom trabalho de arquitetura,
O trabalho de arquitetura, no final das contas, ele vai dar o como. É interessante que é legal você saber o que é arquitetura. A arquitetura é uma área que ela vai dar o como. Né? O negócio traz o quê? O negócio vem com todo o mindset do que vai ser o projeto, para quem que vai ser o projeto. Ele dá toda, né? O negócio é isso, é o quê? É o quê, para quem, né? E o como? É a parte técnica. Entendendo para quê, você direciona o como. O que a gente mais vê no mercado são as pessoas direcionando o como sem saber o porquê ou o quê. Então, o que adianta você simplesmente tirar da cabeça ali uma receitinha de bolo e colocar aquilo, né? Entregar aquilo? É o que mais tem no mercado hoje. Isso não é um trabalho excelente de arquitetura. É um trabalho de arquitetura mediano. Não é porque funcionou para uma ou duas empresas no passado, e malemar talvez tenha funcionado 100%, é que vai funcionar no teu negócio também. Então, assim, a arquitetura, ela é estrutura, ela é o como. E quando você pensa no como direito, né, quando você constrói um alicerce bacana para o teu prédio vai, cara, ser durável, né, vai resistir às adversidades, furacões que passar do lado, terremotos, se ele for construído pensando-se nisso, né, se você olhar para todas as variáveis antes de construir um prédio, pensar no alicerce, pensar na fundação, ele vai exportar. Se você não pensar em nada disso, ele não vai exportar, né? Se você fizer um negócio muito pensado, a sua obra ali vai conseguir continuar de pé, mesmo que caia uma bomba atômica. Você consegue projetar, né, uma edificação para suportar a radioatividade, para suportar explosões. É possível? É possível, tá bom? Então, a mesma coisa com software. Se você conseguir pensar em todas as variáveis, ou seja, se você conseguir pensar em todas as áreas, todas as preocupações, trazer tudo aquilo ali para dentro, casado com a visão estratégica, né? Conseguir casar tudo isso com conhecimento técnico, daí sim você consegue fazer uma solução espetacular, uma solução fora da caixa. A segunda grande sacada é você ter uma mente investigativa, tá bom? É uma mente que vai buscar soluções para os problemas. Então, uma vez que você tem a visão holística, tá bom? Você tem visão de todas as áreas, e isso não necessariamente precisa acontecer na ordem, tá? Você pode fazer as duas coisas em paralelo, à medida que você vai perguntando, vai se interessando pelas outras áreas, vai ganhando essa, né, visão holística, vai construindo essa visão holística. Você também vai vendo, poxa, tal problema. Existe algum padrão? Existe alguma abordagem? Existe alguma tecnologia? Vai atrás, procura, pesquisa. Não se cansa de pesquisar e de procurar, né? Além disso, não é só pesquisar e procurar. Você precisa realmente pensar em prós e contras. Não adianta nada você simplesmente achar um negócio e falar, poxa, é fantástico, resolve o problema X. Tá bom, quais são os contras? Porque um ou mais desses contras pode impactar diretamente, né, as necessidades, a visão, né, ou alguma dor que alguma das áreas tenha, alguma dessas outras áreas tenha. Então você tem que fazer esse casamento, da investigação que você fez com a sua visão holística. É só assim que você vai realmente dar uma solução casada. Não pensa que é diferente, não. É com isso que você dá uma solução realmente efetiva. Então anota aí, mente investigativa é algo extremamente importante nesse processo todo. Tá bom? Não adianta você simplesmente estudar uma tecnologia e achar que você é wise. O arquiteto ele tem que ser um cara um pouquinho mais superficial em relação às tecnologias, tá? Tudo bem dele ter uma stack tecnológica onde ele é realmente foda, né? Principalmente se você estiver falando ali de um arquiteto de software que tem realmente ali uma bagagem tecnológica, uma stack tecnológica muito forte por trás, ele precisa, né, ter essa mente investigativa, pensar fora da caixa, olhar para as outras coisas, olhar para os outros padrões, entender as fraquezas da stack tecnológica que ele domina, se for o caso de um arquiteto de software. Então, essas coisas são extremamente importantes para que você consiga efetivamente fazer um bom trabalho de arquitetura. O terceiro ponto, é praticamente uma repetição do que a gente acabou de falar, é o link. Esse link, essa conexão entre todas as coisas. Visão holística, desenho e tecnologia. E é muito importante que você comece sempre pelo desenho. Por que que você começa pelo desenho e não pela tecnologia? Porque o desenho ele vai trazer para você novos problemas, tá bom? Uma vez que você começa a desenhar, vou dar um exemplo, você começa a segmentar em caixinhas ali, você faz um desenho em MDL, em C4, em UML, qualquer notação que você queira, você faz ali um desenho da sua arquitetura, segmenta ali as camadas, né? Tiers e layers, acho que são o desenho mínimo que um arquiteto precisa fazer para uma solução. Quando você faz isso, automaticamente vão começar a aparecer pontos aí, por exemplo, essa segmentação de camadas está coerente com a área de segurança? Sim ou não? Ah, está. Bom, não, não está. Eu precisaria colocar mais uma camadinha, uma aqui na frente, de repente, para fazer o WAF, por exemplo, tá bom? Legal, e aí, a tecnologia que eu vou colocar aqui dentro, será que ela é aderente? Será que os contras dela não impactam no desenho que eu estou colocando? Será mesmo que, por exemplo, eu posso, em cima desse desenho, aplicar uma abordagem arquitetural, tipo um DDD? Né? Então, é esse link entre as coisas, né, entre a sua visão holística, entre o que você tem aqui de padrões de desenho e as tecnologias, essa conexão de tudo isso
é importantíssima. Então, de novo, voltando lá para a mente investigativa, você tem prós e contras. Voltando lá atrás, na questão, né, da visão holística, você tem as preocupações e a visão ali estratégica de cada uma das áreas. Casa tudo isso, né, prós, contras, seu desenho, tecnologia com a visão, cara, é assim, é a fórmula do sucesso para você efetivamente ali dar uma solução arquitetural, né, e conseguir dar ela com propriedade, com embasamento, tá bom? Porque se as pessoas perguntarem para você, poxa, e tal coisa, por que você colocou essa camada, por que você colocou essa tecnologia, você consegue dar respostas claras, tá tudo linkado, tá? Com estratégia ou com dor da companhia e com seu desenho, tá bom? Tudo vai fazer sentido. Muito diferente ali, né, de você simplesmente usar porque a Netflix usa, porque a Amazon usa, porque é a abordagem da moda, ou porque alguma grande influência digital chegou ali e falou, não, essa aqui é a stack tecnológica certa, tem que ser essa, e você foi atrás, né? Cara, é diferente, você vai estar embasado, você vai conseguir efetivamente dar uma solução praticamente inquestionável, tá bom? É claro que, né, como arquiteto, você tem que também trabalhar bastante humildade e fazer as coisas em conjunto, chamar as pessoas para desenharem junto com você, tá bom? Mas quando você faz um negócio muito bem pensado, acredite em mim, é muito difícil de derrubar a tua solução. É mais provável que se enriqueça ainda mais e que se fortaleça ainda mais o seu ponto, a sua definição, a sua decisão, tá bom? O quarto ponto é algo que é curioso, mas eu diria que praticamente só quem está começando, quem ainda não está na área de arquitetura, consegue aplicar. Porque é muito difícil você conseguir aplicar depois que você está na área de arquitetura, depois que você já está no calor do projeto atuando como um arquiteto, aplicar esse conceito que eu vou colocar para você agora. Que é o seguinte, é legal você olhar para a tua companhia, olhar para os projetos que estão principalmente nascendo, né, e tentar fazer uma avaliação assim, legal, esse projeto aqui ele está começando agora, né? Ele está nascendo agora, o nascente dele é hoje, por exemplo. E esse projeto, ele é de criticidade alta, média ou baixa? Qual que é a importância dele para a empresa? Se ele for muito alta, talvez não seja o projeto para você começar. Por quê? Porque se um projeto tem uma alta relevância, ele é muito importante para a empresa, presidência, diretoria, está todo mundo esperando para que aquele projeto saia do papel, o que vai acontecer? Com certeza já vai ter gente definindo a arquitetura desse projeto, tá? E você entrar competindo aqui com a sua visão, né, iniciante, tentar agregar valor para um projeto desse porte, você praticamente não vai ser ouvido, você vai tomar tapa na cara ali, vai ficar apanhando e não vai conseguir pegar esse projeto, não vai conseguir fazer nada desse projeto, tá? O intermediário talvez ainda seja um passo muito grande. Se é o seu primeiro projeto, talvez seja legal você olhar para um projetinho de pequena relevância, de baixa relevância, para você conseguir fazer um trabalho inicial, né, um trabalho de iniciante. Você vai começar ali, né, dar os seus primeiros passinhos, rumo à arquitetura, rumo a se tornar um arquiteto. Foi assim que eu fiz, tá bom? Eu olhei para a companhia toda, tinha visão de estratégia, tinha visão, o link de todas as coisas. Eu falei, legal, então eu vou começar por esse projeto aqui. Era um projetinho, nada, muito pequeno. Ninguém estava dando nem bola para ele. E aí o que aconteceu? Eu fui lá, fiz uma definição de arquitetura, escolhi ele, fiz a definição de arquitetura. E cara, foi sucesso, assim, sabe? Foi muito legal. Foi uma experiência muito top. Foi o que me levou para o próximo projeto. Comecei a ser ouvido depois disso por outras pessoas. As outras pessoas me ouviam. Falavam, legal, quero a opinião do Pisani, quero a opinião do Pisani. As pessoas foram me puxando para participar dos outros projetos. Foi assim que eu comecei. Então, escolher, tá? Essa é a nossa quarta dica. Escolher um projeto de baixa relevância para que você consiga começar a trabalhar nele. E não espere fazer um ultra trabalho de arquitetura. Afinal de contas, você certamente nem vai estar focado 100% nele, tá? É aí que a gente entra na quinta dica, a quinta sacada, que é o seguinte, você pegar do teu overtime, muitas vezes você está trabalhando um projeto, em outro projeto, um desenvolvedor, legal, pega em overtime, isso está sendo uma escola para você, né? É o que vai te puxar para cima, é o que vai te levar a conquistar o seu grande sonho de trabalhar como arquiteto. Então, sim, vai exigir de você um esforço adicional, tá bom? Não acha que isso daí vai ser de graça, que as pessoas vão sair abrindo as portas para você, vem aqui, vem fazer o nosso projeto aqui de laboratório. Ninguém vai fazer isso, tá bom? Te pagando ainda. Então, é um negócio que você vai precisar, tá? É a nossa quinta dica, a nossa quinta sacada, que é ali pegar o seu overtime, né, de um projeto de baixa relevância para dedicar tempo para ele, tá bom? Precisa dedicar muito tempo? Não necessariamente, você pode participar de algumas decisões. Uma ou outra, pega a mais importante, faz um Pareto, não sei se você já ouviu falar em Pareto, 80-20, né? Olha onde está a maior dor daquele projeto, com certeza é 20% do esforço de resolver. E foca nesses 20%, você vai dar uma solução arquitetural para aquele pedacinho, de repente a definição de um padrão de projeto, de repente um desenho, né, arquitetural mesmo, da estrutura do projeto. E pronto, você já conseguiu dar o seu primeiro passo, você fez uma definição de arquitetura. Isso é um passo profissional. Tá bom? Que foi adotado ali pela companhia.
vira até experiência comprovada de currículo. É isso que é importante você ter em mente. Entendeu? Você está dando passos, você está evoluindo, você está fugindo do status quo. Né? Você não está indo no status quo ali, de querer dominar 100% todos os padrões, tudo, fazer MBA para conseguir procurar a sua primeira oportunidade, mandar seu currículo e, quem sabe, entrar e nem saber o que fazer, não é verdade? Então, você está fugindo dessa linha, você está indo para uma linha mais prática, hands-on. Está criando a sua oportunidade, né? Está achando ali, escolhendo e atuando para conquistar aquela oportunidade. E você vai conseguir. Tá? Porque se for algum projetinho de baixa relevância, a área de arquitetura, por exemplo, certamente não vai estar dando muita atenção. Não vai ter gente competindo com aquilo. Na verdade, você vai até fazer um favor para eles, porque uma vez que você pegou ali para executar, fazer um trabalho de arquitetura, poxa, você está ajudando a área de arquitetura. Quer um link perfeito, uma dica extra? Cara, chama, se tiver uma área de arquitetura, seja programadores mais experientes, chama eles e mostra esse trabalho fundamentado que você fez. Fala, olha, baseando-se nas visões de todas as áreas, mas, né, nos padrões aqui mais recomendados para os problemas que a gente tem para esse projeto aqui, ó, eu pensei nessa solução. Eu fiz esse desenho. O que, que você acha? Você conseguiria me dar alguma sugestão adicional? Você acha que isso aqui é o caminho mesmo? Assim, longe de mim querer passar por cima da área de vocês, eu só estou querendo realmente agregar valor. É o meu grande sonho me tornar um arquiteto. Eu gostaria muito de poder começar a contribuir, mesmo que seja aqui com coisinhas pequenas. Com certeza, quando você vai com esse mindset de pedir ajuda, de falar que você está interessado, que você gostaria de começar a entrar nessa área, essa área de arquitetura vai começar a te apoiar e vai ver que, poxa, você se esforçou, você fez um projetinho extra para uma área ali, para um projetinho pequeno, é verdade, mas fez. O que, que eles vão começar a falar? Poxa, esse cara aqui, né, é legal, esse cara aqui é bacana. Fortes chances de puxar esse cara para a área de arquitetura, assim que abrir uma oportunidade, em vez de contratar no mercado. Por que, que eu vou contratar no mercado? Se eu tenho um cara aqui, ó, que é esforçado, que conhece de arquitetura, que está atuando como um arquiteto ali indiretamente, né, em overtime, poxa, vamos puxar esse cara. Eu mesmo já contratei arquitetos para times meus, tá, que eram assim, estava na empresa, tinha ali skill de arquitetura, estava fazendo mais ou menos um papel de arquiteto, tinha um interesse, falei, poxa, legal, vamos puxar esse cara em vez de contratar no mercado. Não é tão difícil um processo seletivo achar um arquiteto bom, é difícil, tá bom? Achar um cara bom que pensa em todas essas coisas que a gente está falando aqui é difícil, é raro. Tá bom? E se você tem dentro de casa alguém fazendo isso, pode ter certeza que esse cara aqui é o próximo candidato a entrar na área de arquitetura, tá bom? Ou então, quando esse cara aqui tenta sair da empresa, a empresa não vai querer que ele saia, vai querer segurar ele, vai tentar estimular dando alguma coisa a mais de arquitetura. Você vai ver, essas técnicas que eu tô passando para vocês funcionam, pode ter certeza absoluta. Tá? É testado assim muitas vezes, não é uma ou duas vezes, não, muitas vezes, dezenas de vezes eu apliquei ou ajudei alguém a aplicar. E os resultados são sempre efetivos. Depende, claro, da pessoa, né? Não adianta. Eu passei essas dicas para você. Não adianta nada você procrastinar elas, não fazer nenhuma delas, não atuar em nenhuma delas. Deixar isso na manga, né? Embora para casa com elas aqui, fingir que não ouviu, fingir que, cara, que não resolve, que não serve. Talvez a sua expectativa aqui fosse que a gente fosse dar uma aula de padrões de projeto, mostrar alguns padrões, prós e contras, como a gente faz no canal. Mas a verdade é que a arquitetura vai muito além disso. A arquitetura está nas habilidades interpessoais, está na sua capacidade de pensar como um arquiteto, de agir como um arquiteto. Quando você consegue isso, é muito difícil de você não conseguir trabalhar como um arquiteto. Tá? Eu mesmo, chegou uma época que eu saí da empresa que eu estava, eu fui trabalhar como desenvolvedor. Quanto tempo fiquei trabalhando como desenvolvedor? 3 meses. Depois de 3 meses, já atuando, usando essas práticas, cara, como deve? As pessoas começaram a me chamar ali para trabalhar, para fazer desenho de arquitetura. Depois eu virei coordenador do time, montei um time. E por aí foi. Eu fui crescendo de novo. E cheguei a ter lideranças grandes aí. Então, gente, até aqui eu passei o máximo que eu podia para você. Tá? A gente tem um tempo, infelizmente, escasso, né? Para a gente realmente ir a fundo. E além disso, iria muitas horas, talvez até dias, né? Pensando em revisões e tudo mais. E por esse motivo, né? E para quem quer dar o próximo passo, quer contar com a minha mentoria pessoal para ajudar a dar passos largos aí rumo à área de arquitetura, eu gostaria de fazer uma oferta, tá? Um convite e uma oferta. Eu gostaria de pedir para você que ficou com a gente até agora, né, que continue para entender um pouquinho mais dessa oferta, o que, que é o Arq Expert, né, o que, que é essa nossa oportunidade. E acredite, é um negócio muito top que vai fazer uma grande diferença na tua vida, tá bom? Então, vamos lá. O Arq Expert é um conteúdo digital, tá? É um curso. Dividido em 9 módulos, a gente ainda está gravando ele, a gente está na fase já final de gravação, tá? A gente tem os primeiros 5 módulos
entregues no ato, tá? Os outros 4, a gente tem aí um cronograma de um mês, um pouquinho mais de um mês, para entregar eles 100%. E eu vou falar para vocês um pouquinho do que é o Arc Expert módulo a módulo. O primeiro módulo é o módulo de boas-vindas, mas ele já traz uma visão da jornada da arquitetura, né, de tudo que você precisa fazer, um overview mais ou menos ali do curso, da trajetória que você vai ter que trilhar até chegar, né, a arquiteto de soluções e de software, e quiçá até fazer um excelente trabalho de arquitetura, se você já é um arquiteto e está meio perdido na área e quer, né, buscar aí mais embasamento, conseguir dar soluções melhores. Então, nesse primeiro módulo você vai ganhar toda essa visão, tá? Vai resolver essa dor de repente não ter visão do que fazer, de para onde ir. Ele já vai te dar todo o roadmap, todos os módulos que você deve seguir aí para conseguir atingir esse objetivo. O segundo módulo, ele é um módulo de introdução. É um módulo onde a gente traz a visão do que é um arquiteto, a área de arquitetura, os grandes desafios que o arquiteto tem, que não acha que é só, né, mil maravilhas. Não, tem dificuldades, tem desafios. É isso que a gente traz no segundo módulo, tá bom? O terceiro módulo é o módulo de estratégias. É um módulo extremamente importante. Ele vai passar para você todo o mindset para que você consiga muito mais facilmente atingir seus objetivos. Até mesmo de conseguir informações ali para levantamento de RAs, né? Informações das outras áreas. Então é um módulo muito importante. É um módulo que vai te dar toda uma visão estratégica, né? Vai fazer com que você tome as rédeas, o controle da tua carreira. Ao invés de você ficar dependendo da boa vontade dos outros, não, você vai estar no controle, tá bom? Vai depender só de você conseguir os seus objetivos. Então, módulo 3, extremamente importante, tá bom? Na sequência, a gente tem o quarto módulo. Esse é o módulo que vai ensinar você a desenhar, a fazer, entender, né, desenhos, os desenhos nas notações mais famosas, as mais conhecidas, os principais diagramas, é verdade? Você não vai entrar no detalhe de diagramas que ninguém mais usa hoje em dia, né? A gente vai tentar sempre, né, focar no que é mais importante. Então, a gente vai trazer a visão dos diagramas mais utilizados no mercado, então você vai conseguir entender e também vai conseguir desenhar nessas notações. É algo que é extremamente importante. Um arquiteto precisa conseguir criar visões. Se um arquiteto não consegue criar visões, um abraço, tá? Então tem toda a técnica de como fazer e tudo mais nesse módulo. O quinto módulo, eu diria que é o coração desse curso. É o módulo de levantamento de RAs. Esse módulo ele serve exatamente para te ensinar a levantar requisitos de arquitetura, tá? A definir os requisitos de arquitetura. Então, além de ensinar você como que se levanta, né, como que se adquire essas informações, quais são as informações que você precisa perguntar para cada área, né, para montar ali a sua planilhinha de RAs, vai trazer também um exemplo prático, para que você consiga tangibilizar o trabalho de levantamento de RAs, tá bom? Esse é o módulo mais importante do curso todo, ele é nascente do trabalho de arquitetura, bacana? Na sequência, a gente tem o módulo 6, ele vai ser entregue no dia 5 do 10. E nesse módulo a gente vai falar sobre os serviços de arquitetura. O que um arquiteto faz, né, na área de arquitetura? Se você for criar uma área de arquitetura, ou se você estiver trabalhando de forma individualizada, você vai conseguir estruturar o teu trabalho de uma forma e falar, ó, beleza, como arquiteto eu faço isso, isso e isso, né? Quais são os serviços que você faz como arquiteto? Tempo, né, SLA, como que você mede. Então, é toda essa visão para estruturar uma área de arquitetura, tá bom? Ou para você conseguir estruturar o teu trabalho como um arquiteto. O módulo 7, que vai ser disponibilizado no dia 19 do 10, ele conta com um ferramental de apoio, tá? É um ferramental intelectual que vai ajudar você com os pormenores dos serviços de arquitetura, do módulo anterior. Então, ele vai ajudar você, por exemplo, a fazer trade-offs de arquitetura, a tomar decisões de que padrão de projeto adotar, ou padrões de arquitetura. Que padrão de arquitetura que eu adoto no meu projeto? Vale a pena o A ou o B? Você vai aprender como chegar no racional certo para cada tipo de situação, tá bom? Então é um ferramental intelectual que vai ajudar muito você com os serviços de arquitetura. O módulo 8, que vai estar disponível no dia 2 do 11, ele serve para trabalhar liderança técnica, algo que é extremamente importante para um arquiteto. Um arquiteto, em geral, ele é um líder, ele é uma referência técnica, tá bom? E muitas vezes, é papel do arquiteto liderar ali tecnicamente, enquanto tem, de repente, um PO fazendo a liderança funcional, tem um arquiteto ali fazendo a liderança técnica. Muitos projetos é assim que funciona. Só que uma pessoa técnica, em geral, não tem tanta capability ali, né? Não tem tanta visão, nunca trabalhou, não é o negócio dela. E a gente vai exatamente ensinar como fazer gestão técnica nesse módulo, tá bom? Tudo. Como que reporta, como que você lidera, engaja as pessoas, é um módulo muito importante também. E por fim, mas não menos importante, no dia 9 do 11 a gente vai disponibilizar o último módulo, que é o módulo 9, e esse módulo, ele tem o encerramento do curso e também os próximos passos, o que mais você pode fazer, né, para acelerar ainda mais sua carreira ou para melhorar cada vez mais, para continuar evoluindo na área como um arquiteto. Então deu para você perceber que o Arc Expert não é simplesmente um curso que vai te entregar ali um conteúdo digital e você que se vire com ele, né, não é importante para a gente o resultado. Pelo contrário, né? Quem entrar nessa com a gente quer ver resultado, quer ver ação, né? O que a gente vai buscar é ajudar essas pessoas
a se tornarem efetivamente arquitetos, tá bom? E a gente quer ver isso rápido, para ontem, tá bom? Então, continuando, a parte de suporte desse curso também é diferenciada. A gente vai criar um grupo para cada turma, tá bom? No caso dessa primeira turma aqui do Arq Expert, a gente vai criar um grupo só para ela, no Telegram, onde a gente vai dar um suporte todo personalizado, tá bom? Ajudando esse grupo, essa turma, com as dificuldades que tiverem, com qualquer tipo de dúvida referente ao curso. A gente quer fazer um atendimento muito próximo, tá bom? Então esse é mais um grande diferencial do Arq Expert. É que o Arq Expert todo já é totalmente diferenciado, ele foge totalmente do status quo, né? E o suporte não poderia ser diferente. E o nosso suporte tem duração de 1 ano. O Arq Expert também conta com um certificado, tá bom? Na hora que você terminar o curso, concluir todos os módulos, a gente vai dar para você um certificado, e é um certificado da Arq, tá bom? Que é uma empresa totalmente focada em arquitetura, então certamente vai ter um peso bacana aí no teu currículo esse título, tá bom? E para todo mundo que adquirir o Arq Expert, né, a partir do link que a gente vai dividir, tá bom? O link que a gente vai dividir é só para quem está na nossa lista, né, cadastrado com a gente. A gente vai disponibilizar alguns bônus, que são bônus, assim, na verdade, muito top, tá bom? O primeiro deles é 50% de desconto, e é só para essa primeira turma que a gente vai fazer isso. O segundo bônus é a assinatura anual do Arq Premium. Você vai ter essa assinatura por 12 meses, tá bom? Começando a valer a partir do dia 1º de dezembro, que é quando a gente vai lançar o Arq Premium. O Arq Premium é um conteúdo adicional, tá bom? Que ele entra no detalhe mesmo, tem hands-on, tem estratégias adicionais, tem coisas adicionais em relação ao Arq Expert. Enquanto o Arq Expert é mais voltado na jornada da transformação, né, da sua transformação, da sua entrada na área como arquiteto, o Arq Premium ele entra como um apoio, como um suporte, tá? Ele entra ali com detalhes de padrões aplicado em algumas linguagens. Enfim, ele já é mais prática mesmo, tá bom? É um suporte adicional mesmo. E ele é muito baseado no que é pedido nos grupos. Então vão ser conteúdos adicionais nas dores, né? Que as pessoas sentirem ali, que a gente se sentir que vai agregar mais valor no suporte dos grupos nossos, né? De ajuda de cada turma, tá bom? E se liga, só o Arq Premium, tá? Quando a gente lançar ele lá em dezembro, ele vai custar R$800. Você tá ganhando isso aqui com o Arq Expert. E agora a gente tem um outro bônus. Infelizmente esse é mais escasso, né? Porque a gente não consegue atender mais pessoas. Esse é o limite, a gente fez um estudo, tá? É o limite que a gente consegue atender. Então, para os 10 primeiros que comprarem o Arq Expert, a gente vai oferecer também uma mentoria adicional. Eu vou ajudar vocês a fazer tanto um currículo adequado para você conseguir entrar na área de arquitetura, eu vou te ajudar em detalhes ali do seu currículo, revisar o teu currículo, para ajudar você a ser chamado para oportunidades como arquiteto, tá bom? E eu também vou ajudar você a revisar o seu LinkedIn, tá? Entrar no seu LinkedIn, entrar no detalhe dele e ajudar você a ter mais visibilidade, a fazer com que as empresas venham atrás de você ao invés de você ir atrás das empresas. E toda essa mentoria personalizada, a gente costuma cobrar dela cerca de R$1.300, tá? Depende do tempo, depende do nível do profissional, e você também está ganhando ao comprar o Arq Expert. E para fechar esse pacote todo, a gente ainda oferece 30 dias de garantia incondicional. Caso você não goste de qualquer coisa no curso e queira devolver, você é totalmente livre, basta você entrar em contato com o nosso suporte, a gente vai devolver para você o seu dinheiro. 30 dias incondicional, tá bom? Agora falando de valores, tá? O Arq Expert, ele tá com valor de R$1.400, é um valor de lançamento, tá? Se você entrar lá na Hotmart, você vai ver que esse curso tá lá com esse valor, é o preço que a gente tá comercializando mesmo, tá bom? E para quem tá aqui no evento de lançamento, a gente tá cobrando a metade do preço. A gente tá cobrando R$699 e ele pode ser dividido em até 10 vezes. Que você não vai nem sentir no final do mês, tá bom? Legal. Bom, então, com tudo isso, você acaba tendo aí 3 escolhas. A primeira é ignorar tudo que a gente falou, né? Esquecer o que a gente falou aqui e seguir sua vida, tentar conquistar aí a arquitetura do jeito tradicional, né? Como as pessoas pensam tradicionalmente, tentar ali MBA, certificações e etc, gastar rios de dinheiro, né? E talvez, né, nunca conseguir entrar na área de arquitetura. A segunda é você tentar por conta própria, né, seguindo as dicas que a gente deu nesse webinário, você certamente vai conseguir também, tá bom? Mas as chances são de que você vai percorrer um caminho tão tênue quanto que eu percorri, vai levar muitos anos aí até conseguir efetivamente atingir esse objetivo. E a terceira é aproveitar essa oportunidade, ganhar todos os bônus que a gente falou, agarrar essa mentoria junto comigo, rumo à arquitetura de soluções ou de software. Lembrando, você tem 30 dias de garantia incondicional desse curso. Ou seja, você pode devolver a qualquer momento, por qualquer motivo. E para você adquirir o Arq Expert, a gente vai te mandar um e-mail, tá bom? Nesse e-mail vai ter um link. E é somente por ele que você vai conseguir adquirir o Arq Expert, tá bom? Você vai precisar clicar nesse link e preencher as informações de pagamento, etc., para adquirir o Arq Expert. Você tem até o dia 29, tá? No dia 29 a gente fecha o carrinho, que a gente precisa efetivamente começar essa turma, já precisa começar suporte e tudo mais, né? O controle nosso é por turma, então na terça-feira a gente fecha as inscrições do Arq Expert. E assim, a ideia é que a gente não trabalhe com uma turma muito grande,
tá bom? A gente vai abrir para mais 35 pessoas, a gente já tem algumas, né? Mas 35 é o nosso limite. A gente vai fechar uma turma aí não muito grande para essa primeira turma do Arc Expert, tá bom? Então, até terça-feira, o que acontecer primeiro, ou a gente fecha nas primeiras 35 matrículas que a gente fechar, né? Ou a gente encerra na terça. Então, eu gostaria de agradecer a sua participação. Foi muito legal ter você aqui com a gente, foi um conteúdo bastante intenso, né? Bastante dicas, bem aprofundadas para ajudar você. Eu espero que realmente agregue muito valor, que você saia daqui com reação. E a gente vai ficando por aqui, tá bom? Super abraço, até a próxima!